Guarulhos, aeroporto, informação, Oscar 2128, Zulu, vento calmo, visibilidade maior que 10 km, condições do teto não anules abaixo de 20 mil, temperatura 10, ponto de orvalho, QNH 2992, ILS, pista 9, esquerda, e ILS, pista 9, direita, e 8, pouso de decolagem, pista 9, esquerda, e pista 9, direita. Aeronave GSR, Forte Gestão do Sul. Todas as aeronaves protegem confirmando as instruções do ponto de espera. Informa o controlador do seu contato inicial de distância óptica. E 8, pouso de decolagem, pista 9, esquerda, e pista 9, direita. Aeronave GSR, Forte Gestão do Sul. Todas as aeronaves protegem confirmando as instruções do ponto de espera. Informa o controlador do seu contato inicial de distância óptica. De acordo com normas brasileiras, informamos que não é permitido fumar a bordo, inclusive nos toaletes. Solicitamos a sua atenção para os procedimentos de segurança que serão exibidos através do sistema audiovisual de nossa aeronave. Se necessário, passageiros sentados junto às janelas de emergência serão orientados por nossos comissários quanto ao seu manuseio. Meu nome é Leno, chefe de cabine deste voo, e juntamente com a equipe de comissários estamos à disposição. Informações adicionais estão contidas nos cartões localizados nos bolsões.
Agradecemos pela atenção e tenham todos uma ótima viagem. Construção, decolagem autorizada.
Digital 6, 8060.
9399. Approaching minimums. Too low. Flaps. Sink rate. Sink rate. Ladies and gentlemen, we have arrived at our destination. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos. Por medidas de segurança, permaneçam sentados até que o vídeo já está pronto e seja desligado. Comissário de Normas de Segurança, nós também do passo pelas alisteiras e mantendo o seu celular desligado até a sua chegada, por favor, no aeroporto. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagens para retirar os seus pertences de mão. Eles podem ter sido deslocados durante o voo. A partir de concordações para outras localidades, deverão desembarcar, se apresentar com as paixões de chão para as providências de reembarque. Streets in the remaining sheet of the coil process to drive time is out. Some of the metrics are lighters, and if you show for yourself, we'll have you reach early for the lounge. Be careful and open your remit of foreign points. Here in the logo is mine tag sheet and recall all I need. Make sure that we can all your possessions, including your mobile phones. Passengers will be selecting flights to order your seats, so does the bar to provide them to self-serve around self. We know that the choice of airline and company is a customer.